Fala pessoal, sou Shake e vou fazer um vídeo aqui sobre é, entendendo. O pessoal pergunta sobre consistência, quanto que dá para ganhar e tudo mais. É, essa conta aqui é a conta que, que a gente usa no no EAD para mostrar pessoal assim de vez em quando as como que acontece as operações. E diz quando eu deixo ela aqui, eu faço o mês, me, ou o mês inteiro, ou, me, ou metade do mês, tal Porque a gente está indo pessoal com essas contas aqui, tá? O que, que a gente tem aqui? Ó, em 10 dias Isso aí não é parâmetro, tá? Não é parâmetro, mas aqui, ó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dias Tá? 11 dias é, é, de operação, né? 11 dias de operação. É, resultado: 40 mil reais. 40 mil reais, 1.780 de, de stop. Tá, 1.780 de stop. 10 dias, né? 10 dias. Isso aqui não, não. Não marcou aqui, não operou aqui, né? Então aqui, 10 dias. Tá. Então é. E tá rodando, ó. O dia tá rodando aqui, ó. Tem o reloginho rodando, tá? Não, só para entender e o que que o que que a gente entende ah eu vou fazer isso aqui cara tem que estar preparado para fazer isso aqui outra coisa é, todos esses stops que foram tomados aqui foi mostrando mostrando pessoal para o pessoal como que faz para em determinadas situações para tomar o stop, aceitar o stop, tal. Se tiver prestando atenção e seguindo a estratégia à risca, não tem stop também, tá? Não tem stop. Quem segue a risca. É fácil seguir estratégias, é fácil você ter o a mentalidade e comportamento do trader. É um pouquinho mais difícil você atingir esse comportamento de excelência. É isso que Todos que, que tentam os livros e tudo, tentam botar na, na cabeça da maioria. Que você vai falhar. Que você tem que ser resiliente nisso aqui. Mas, cara, não adianta ser resiliente sem aprender, sem entender como fazer. Você tem que estudar, dar tempo para você se acostumar. Senão você fica perdendo, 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 perdendo. Aí você desanima disso aqui. Se não falar ah, ganha, ganho, mas perco. Ganho, ganho, mas. Cara. Não, não, não é assim. Se você não sabe o que você está fazendo, você não tem o domínio sobre você, sobre o que, o que, a sua atitude frente a algumas situações do mercado, você vai deixando lá, tomando stop, tomando stop. Isso aqui é numa conta pequena, é numa conta que começa com 5 mil e não deixa passar de 10 na, na corretora. Entendeu? Ela está com um pouquinho mais, que a gente, eu andei num sacando um pouco dela, né? e eu vou dar para o pessoal operar ela agora daqui para frente. E eu queria mostrar para vocês como que, tipo assim, se você tratar uma, uma conta com respeito, o tamanho de lote com respeito, fazer as coisas direito, fazer as coisas com responsabilidade com o seu dinheiro, você consegue fazer um dinheiro legal. Você consegue viver disso aqui. Só que você não pode fazer de qualquer jeito. A maioria faz de qualquer jeito. Tá? então nunca trate sua conta de qualquer jeito não exceda lotes não exceda é, a, a sua a margem ali é para você é, usar de acordo com seus com seu a capacidade dela, se de repente você está lá com muito pouco dinheiro querendo fazer milagre ah, quando consegue é milagre mesmo porque é, tá fora do, do, do padrão aí do, do tipo do mercado do tipo como o mercado está se apresentando e aí, você você pega e, e vai ter problema, cara. E aí você vai achar ruim o mercado, tá? Eu contrario muito a, a, a opinião aí do pessoal aí. Acho que. É, eu não gosto de setup, não gosto de. Eu prefiro ter uma leitura do mercado, ver que o mercado tá difícil, os, os momentos. Perceber a facilidade de você tirar um pouco mais de dinheiro do mercado, perceber a hora que você tem que ficar de fora a tomada de decisão, então assim englobar tudo isso aí no trade e ganhar um tempo para tomar essas decisões é melhor do que fazer igual a maioria faz, chega e não aprende nada e vai vai perdendo, perdendo, perdendo. Aí você fica pro lado negativo, só perde enquanto quem já tem um pouco de conhecimento, entende, começa a ficar do lado positivo sempre. Isso é, é para mostrar para vocês assim que você pode fazer uma coisa normal é, tendo stop fazendo grana fazendo grana esperando tendo paciência no mercado bom você tira mais dinheiro no começo do mês você pode fazer um pouco mais de grana depois você diminui sua sua ganância você faz a meta tipo tipo eu estipulei mais ou menos metas que é, as pessoas ó oh, no começo do mês você tá faz uma grana porque o que, que eu percebo quem começa a ganhar Parece que é o cara assim, vou ganhar o resto da vida, vou ganhar o resto da vida e vai, vai, vai. O que, que ele faz? Ele, ele, ele tá vivendo disso aqui, ele tem que viver. Ele não pode querer, agora eu vou arriscar tudo. Não, cara, ganhou um pouco aí, ó, já garante o um mês. Dali para frente, daqui para frente, se chega, opa, vou sacar uma grana, vou pagar minhas contas, vou fazer isso, vou reinvestir esse dinheiro. Então, faça um planejamento para você não ficar no ciclo de patinação ganha perde ganha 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 daqui a pouco entrega toda a conta entrega ou a mais acontece isso então esse pensamento essa, essa mentalidade tem que estar tá de planejamento tem que estar tá dentro da cabeça das pessoas fazer reduzir tá vendo aqui ó fez a grana que tinha que fazer depois da, do, do, do da próxima semana, você manter um ganho mais normalizado chega no, no, no valor x daqui para frente lógico aqui daqui para frente eu tenho um pessoal que vai treinar aí aí fica diferente mas é para entender que tipo assim se você tratar uma conta com respeito se você tratar nem que seja uma conta pequena ela te dá retorno ela te dá retorno agora se você tratar de qualquer jeito fazer besteira pesar a mão, é, fazendo susto, trade, de, porque você achou que o mercado estava daquele jeito, achou que estava do outro jeito, você vai ter problema. Então assim, quer viver disso aqui? Faça um planejamento para você ter um mês legal. Começa, não precisa ter medo do mercado, segue o mercado, vê como que ele está. Se o mercado está ruim ou você não está ruim, bom no momento, você, você toma seu stop, assume seu stop, tenha seu stop do dia, tenha seu stop definido. Tenha seu ganho definido, seu stop definido, enquanto você ainda não entende uma leitura melhor do mercado. Tenta se proteger sempre. A ideia é sempre assim: é, o iniciante ele quer ganhar, ganhar, ganhar. O cara mais experiente, ele não está muito pensando no ganho, ele está mais pensando na proteção. Depois que você entende a proteção, o ganho fica normal. Mas você tem que se proteger. Tá bom? Acho que deu para entender. A galera fica perguntando quantos por cento dá para fazer, quantos por cento que não dá para fazer. É variável, pessoal. É renda variável. Só que você não pode ter uma renda variável, querer fazer renda variável só tomando pau. Aí você vai ter renda, de... você não tem renda nenhuma, você só perde. Aí você cava um buraco. Tem que cortar isso. Quem tá entrando novo, tem que cortar isso aí. Não querer só perder, perder, perder. Não é perder, é. Fica. Fica jogando dinheiro fora, não, não é nem questão, o cara não sabe nem que tá vendo, tá chutando, aí é jogo, então tem que cortar essas coisas aí. Tá? Isso aí é só pra mostrar aí que muita gente tem dúvida, muita gente, ninguém mostra, ninguém abre o particular, assim mostra nada, e por ter várias contas, a gente pode fazer esses projetinhos mostrando essa situação assim pra, pra galera entender alguma coisa. Entender, ver, ver que você também pode. A ideia é sempre mostrar para vocês assim, você também pode. Faça direito, faça tranquilo, você também pode viver disso aqui. Tá? A ideia é essa aí, tá bom? Se gostou aí, cara, deixa o like. É, se entendeu a mensagem. Se você faz besteira é, e não consegue sair desse ciclo vicioso, entra aqui no grupo, pega o, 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 o material gratuito, Uh, Inscreva-se no canal para ter o acesso a essa playlist que eu vou deixar aqui tá? Estuda um pouquinho Dá tempo de você estudar Entra no EADB3, assiste todos os vídeos lá, pega a noção de gerenciamento E tudo mais E daí você consegue Se melhorar aí tá A ideia é sempre puxar todo mundo para cima Beleza E logicamente se você não mudar você vai ser o eterno, o cara de que vai entrar, tentar, tentar. Igual, às vezes, sempre, tem gente que nunca finaliza nada na vida, né? Entra, tenta, tenta, sai fora. É, quando a gente quis aprender a fazer isso aqui, a gente foi até conseguir. Eu acho que também, quem quer, vai até o final. Beleza? Mas não pode, tem que cortar as perdas, tá, pessoal? Tem que cortar as perdas, senão você nunca chega em lugar nenhum. Beleza? Tem stops, né? Existem stops, tem stops. Tem o porquê dos stops, nesses casos aqui é, é aula, né? então a gente explica alguma coisa de stop, por que você tem que tomar, porque que tem que fazer. Aí... Mas se tiver policiando a conta aqui, você nem stop, não toma, por quê? Porque a estratégia permite isso. Tá bom? Estratégia bem aplicada, matemática do negócio bem aplicada, você consegue. Logicamente que anda negativo, o preço não é perfeito, você não é perfeito, ninguém é perfeito. Agora seguir estratégia tem que seguir de forma correta, tá bom? E isso você tem que estar tá entendendo muita coisa para estar tá seguindo, tá? Isso aí é é um o é um vídeo aí de, que eu decidi mostrar ali porque muita gente pergunta quanto que dá para ganhar, muita gente chegando, quanto dá para ganhar, quanto dá para perder e a gente nunca vê ninguém mostrando nada, tá? Isso aí é um metade do mês, tá bom? É isso aí pessoal, tamo junto e e vamos estudar que dá tudo certo para todo mundo, tá? Valeu, abraço e até a próxima. <silence>